Se quando uma muriçoca te morde, se tu, ela, quando ela te pica, se tu passa a mão na picadura? Mas foi a história, homem. Ele mandou perguntar pra você. Você diga a ele que quem passa a mão na picadura é a rapariga da mulher dele, viu? Aqui, ó, deixa, tô com o ferrante. Poxa, ele tem que tocar, não? Essa posição, né? Dizer que vai matar, quer ver? Vamos ver. Tá procurando dentro da água. Dá um susto, dá um susto. Dá um susto nele, dá. E aí pessoal, beleza? Meu nome é Bruno Fabio, esse é o Planeta Novo e se você ainda não é um inscrito do canal, vai se inscrever agora e deixar o seu like pra ajudar a gente. Qual que é a meta de like de hoje? Acho que pro Tiringa vou deixar 3.500. É top, 13.500, né? Tiringa aí, 13.500 likes, vamos falar do Tiringa. Mano, quem não conhece o Tiringa ainda, a gente botou um vídeo aí no início pra vocês verem, pra terem uma ideia. São vídeos engraçados e são vídeos que também sempre envolvem natureza, né? Acho que o melhor vídeo que ele fez, assim, que ele fez várias colados, fez com o Cocielo, fez com uma galera aí, mas o melhor foi com o Richard, tá ligado? Que tinha a ver, mano, é massa, tá ligado, ver essas partes. Porque, tipo, no Brasil tem muito bicho e tem pouco conteúdo sobre isso, tá ligado? Aí a gente acaba que não sabe porra nenhuma, tipo, quando a gente chega lá fora, quando a gente vai pra fora do Brasil, tá ligado? Tipo, eu nunca fui pra fora, mas meus amigos falam isso, né? Quando chega lá fora, a galera pergunta como é que é uma onça, tá ligado? Como é que é, sei lá, um boto rosa? Porque os caras só vê na foto e quer ver de perto, né? Igual a gente vê lá os elefantes grandão, girafa solta lá na África e quer ver solto também. E a gente acaba não sabendo nada, às vezes sabendo menos do que os caras lá de fora, né? Eles mostrando ali, eles contam a história de muitos animais e principalmente, assim, tira um pouco do mito do animal selvagem ter que morrer. Sempre que você encontra com ele é uma batalha. Não, às vezes você só segue o caminho, ele segue o caminho porque ele não quer te comer. Às vezes ele nem te come, né? Muitas Sim. vezes o animal não consegue comer o ser humano e aí as pessoas acabam matando por puro, né? Pura ignorância, não é uma coisa, tipo, necessariamente ruim. É um negócio assim, você não sabe. Você acha que o bicho vai te matar, você vai lá e mata antes pra não morrer. Mas o Tiringa tem 61 anos de idade. Tem uma entrevista dele mesmo, antes que alguém conteste aqui embaixo. Então, conteste ao Tiringa. E ele é natural, lá do interior de Pernambuco, Serra Talhada, um lugar bem longe, a 415 quilômetros de Recife, na capital do Pernambuco. Então, tipo assim, realmente é bem, bem, bem longe. E é o local onde nasceu também Lampião, que a gente já falou aqui no canal, né? Serra Talhada. Então, tipo assim, pode ser que o Tiringa seja aí um herdeiro do Lampião. Imagina que loucura. Os dois caras ali mais famosos ali daquele ano. Da cidade, eu acho que ele é o segundo mais famoso agora, né? Pode ser, né? Imagina o Lampião, que é o cangaceiro lá, e agora o Tiringa, que é o que conta os casos de cangaço, né? E o Tiringa e Charles se conhecem há algum tempo já. Já fazem mais ou menos 13 anos que eles se conhecem. Faz de 13, vai ficar 14 anos agora que eles se conhecem. E isso aconteceu depois que o Charles já tava meio que com a vida resolvida. Mas antes disso acontecer, o Charles chegou aí a trabalhar em São Paulo, né? Indo ali pro Sudeste, tentar realizar um sonho financeiro. Na época ele fala que as pretensões dele era conseguir uma moto. Então, tipo assim, nem era algo muito grande. E ele acabou indo muito além disso, tá ligado? Ele conseguiu se ganhar muita grana, assim. Então, tipo, ele ganhou muita grana e voltou para as origens dele, voltou pra Serra Talhada. E ali ele decidiu comprar um sítio pra encher de animal e ter vários tipos de bicho, ter dois boi, duas vacas, dois. Sei lá, dois de cada, igual não é. Eu acho que todo mundo vai fazer assim. Eu ia fazer assim se fosse dono de sítio, né? E aí ele começou a montar os casalzinhos de bicho lá. E ele queria cercar essa propriedade dele. E ele foi até um vizinho, perguntou ali se tinha alguma dica de alguém que fazia esse serviço. E ele descobriu então que tinha um cara que fazia, que era um cara bem certinho, bem honesto e tal. E esse cara chegou lá, fez todo o serviço muito rápido. E aí realmente conquistou a confiança ali do Charles na hora. Era nada mais, nada menos do que o Tiringa, que na época trabalhava fazendo isso daí. Quando o Tiringa fez tudo isso, então ele foi chamado pelo Charles pra começar a trabalhar ali meio que fixamente mesmo. Não sair dali, não fazer só aquele serviço. Virar uma espécie de caseiro do local, né? E ali começou então o Charles ver que o Tiringa contava boas histórias, que sempre tava contando coisas do tipo. E o Charles também sempre foi um cara que gostava dessas histórias e gostava de mostrar pra todo mundo o que ele fazia. Na época ele já tinha esse apego pelo lado selvagem. E ele começou a filmar algumas coisas assim desse mundo selvagem, né? E começou a postar no YouTube.
Então ele começou a filmar alguns bichos que ele via. Já tinha na época o encantador de serpentes que existe aí, né? Então, tipo, ele meio que se baseou aí nisso, começou a mostrar algumas cobras, alguns animais e tal. E no meio dessas gravações, que começaram ali em 2017, um dia ele tava mostrando uma cobra. E essa cobra, ele falou, não, essa cobra não mata, mas as pessoas costumam matar ela, tá ligado? Meio que por ignorância, costumam matar ela. E aí chamou o Tiringa, e o Tiringa falou, não, essa cobra aí mata, essa cobra mata, mata é sete. Você pega, bota em um, mata esse. Você tira o sangue, bota em um, mata o outro. E assim mata sucessivamente até sete pessoas, ele falou. Ele contou essa história, até que o vídeo se chama A Cobra que Mata Sete, né? E o Charles falou, não, ó, vou te mostrar. Eu vou deixar essa cobra me picar e não vai acontecer nada. Mas se não acontecer nada, você promete que nunca mais mata uma cobra. Aí o Tiringa falou, não, beleza, mas você vai morrer. E o Charles vai lá e dá a mão e a cobra vai lá e pica ele mesmo. Foda-se, e ele não acontece nada, porque ele sabe, ele entende do que ele tá falando ali, né? Então o Tiringa ficou famoso por causa que ele contou aquele conto e foi um vídeo que deu muita view mesmo. E foi a primeira vez que ele apareceu ali. Logo de cara, todo mundo já queria mais vídeo do Tiringa, já queria saber mais sobre a vida do Tiringa. E ele começou a contar as histórias dele, as histórias que eram bem engraçadas. Inclusive, teve alguns vídeos onde o Charles zoava o Tiringa como aquele da lama que ele bate a cabeça na lama. Coloca aí pra galera ver. Mas você já tá me devendo, você pode meter a cara aqui também. Bora. Eu sou homem. E aí o canal virou uma mistura ali de meio que de Richard, né? Que onde vai lá e mexe com bicho mesmo. Com, sei lá, uns programas de comédia que tinha antigamente, meio pânico, né? Onde sempre, tipo, ah, vou jogar a cobra em cima de você pra zoar, tá ligado? Ah. E sempre, tipo, o Tiringa tem essa relação com os animais que ele tem muito medo. Ele é muito corajoso, mas tem medo de tudo, tá ligado? Obviamente, algumas vezes ele também zoou o Charles, né? Vai zoar o Charles, por exemplo, com as abelhas, ele se vingou com as abelhas. Desgraçado! Ô bicho, que nego desgraçado, cara. Olha isso aqui. Mostra isso aqui. E essa aqui não é daquela que ferrou você não, seu fila da puta. Essa é daquelas perigosas, seu porra. E eles continuaram fazendo todo tipo de coisa. Inclusive o Tiringa recentemente fugiu do drone lá, que foi o último vídeo deles que saiu. Eles estão cada vez fazendo mais trollagem com o outro, tá cada vez dando mais view, essa é real. E bem agora que eles estão em alta, eles tiveram um problema, que eles tiveram que mudar o nome do canal, né? Então um canal de televisão contestou o nome que eles usavam. O nome já é um segundo nome. No começo era Charlie e suas aventuras lá, ele fazia os primeiros vídeos dele, né? E depois passou pra Brasil Selvagem. E agora tem que ser Comédia Selvagem, porque Brasil Selvagem já foi registrado por um canal de televisão. Então eles tiveram que perder esse nome, mas eles continuam com o canal, que é Comédia Selvagem, que eu acho que tem mais a ver agora, né? Que eu acho que a pira também que eles tinham, tipo, Brasil Selvagem era por causa do Charles, que no começo. E ele viajava e tudo mais. E agora Comédia Selvagem, eu acho que é muito melhor por isso mesmo, porque eles usam a mistura da selvageria, dos bichos tudo, com as piadas e o Tiringa ali que fica com medo, eles fazem as pegadinhas e tudo mais. E é um negócio que eu acho legal, porque o Tiringa, que é funcionário dele, agora tá ganhando 50% do canal, né? Uhum. Por causa como eles dividem. Tá tendo uma vida bem melhor, né? Tá ganhando dinheiro agora. Os dois estão passeando pelo Brasil inteiro, fazendo um monte de coisa. O Tiringa andando de avião. É legal você ver, tipo, uma pessoa rica ficando famosa. Mas é muito mais legal você ver uma pessoa pobre. Uhum. Que, tipo, ela anda de avião pela primeira vez. Uhum. Ela tem a casa dela. Ela tem o carro dela. Ela começa, tipo, a conquistar as coisas dela, tá ligado? Bom, e o Tiringa vem fazendo bastante sucesso aí, ele e o Charlie junto, tá ligado? Parece que vai durar um bom tempo. E a gente queria pedir pra vocês que comentassem lá na foto deles pra dar entrevista pra gente, sei lá, gravar com a gente de alguma forma, pra gente poder fazer mais conteúdo e a gente fazer perguntas pro Tiringa que ele possa responder sobre a história dele, beleza? Então, comentem lá no Instagram do Tiringa, vai estar aparecendo aqui embaixo, o Instagram do Charlie também, comentem lá bastante, quem sabe eles não gravam com a gente e não assistem esse vídeo, beleza? Tamo junto, até a próxima, é nóis!